tem grandes equipes no futebol gaúcho. Pressiona o Vasco, de novo ele, Romário, já saiu da marcação, levou pra lá, pra cá, encarou a marcação, vai sair lindo, gol, gol! Gol! É do Vasco! Ele, Romário é o nome da fera, pra mais alergia do Oscar Ruggeri, um belíssimo gol do Romário, levou a marcação com toda a categoria do mundo, aos 42 minutos, olha só, o Rivarola procurando o Romário, levou dois de uma vez só, caiu o Rivarola, na saída do Sarra, o toque do craque, agora João, o Vasco tem dois, San Lorenzo tem zero. Ele deu dois elásticos, incrível, chamado elástico aí, ó. O Rivelino fazia muito disso no Rivarola, o Rivarola caiu. E nessa jogada ele tirou um jogador da cobertura, veja aí, ó. Ele tirou um jogador da cobertura, veja, olha que finta. Sensacional, ele matou dois, o Rivarola caiu. Tirou três aqui, tinha um outro aqui na cobertura. Olha aí, a quarta participação dele no jogo, e ele faz gol só de letra, né? Segundo gol, ele fica quietinho no jogo, o jogo inteiro, quatro participações. Já que tem grandes equipes no futebol gaúcho. Pressiona o Vasco, de novo ele, Romário, já saiu da marcação, levou pra lá, pra cá, encarou a marcação, vai sair lindo, gol, gol! Gol! É do Vasco! Ele, Romário! Da fera, pra mais alergia do Oscar Ruggeri, um belíssimo gol do Romário, levou a marcação com toda a categoria do mundo, aos 42 minutos, olha só, o Rivarola procurando o Romário, levou dois de uma vez só, caiu o Rivarola, na saída do Sarra, o toque do craque, agora João, o Vasco tem dois, San Lorenzo tem zero. Ele deu dois elásticos.